Boa noite, pessoal. Rivas Games aqui fazendo mais um vídeo. Quero colocar esse game aqui para venda, esse Nintendo DSi XL, tá? Edição de Super Mario Bros. 25 anos de aniversário, tá? Quero mostrar aqui o quanto que ele tá em bom estado, com marcas de uso. Aqui eu já quero mostrar as marquinhas de uso, tá? Os picotinhos, tá? Tá pouco riscado. Tá umas marcas de mão aqui que eu passo silicone, ok? Bom, aqui você dá pra você ver, ó. Super Mario Bros. 25 anos de aniversário. Edição especial, tá? Vou mostrar aqui atrás também. Opa! Aqui atrás está em perfeito estado. Bateria original salvando. Salvando não, né? Durando muito. Tá ok. Aqui, ó. Ah, tem a canetinha aqui, tá? Que eu já tirei para mostrar para vocês. Aqui tá em cima, tá? Sabendo que tem marcas de uso, tem essas marquinhas aqui, tá? Eu vou mostrar aqui pela lateral. Tá sem cartão, tá? USB. E porque você pode comprar o R4 e pronto. Tá ok, ó. Você pode ver que tá em um ótimo estado aqui nas laterais. Tá ok. Deixa eu abrir ele aqui. Agora, a tela de cima tá em excelente estado, tá? Em excelente estado mesmo. Tela de baixo tá em excelente estado para menos, vamos colocar assim. Em ótimo estado. O aparelho em si tá em muito bom estado. As marquinhas de uso sempre vai ter, tá? Beleza? Tela de baixo 99%, em cima 100%, tá? Ótima. Ó, acompanha aqui o carregador original 110 volts. Canetinha que veio com ela, tá? Original da Nintendo, tá aqui marcadinho. Vamos ver aqui se vai dar pra. Tá aqui, tá? Opa, vamos ver. Bom, tá escrito Nintendo aqui, ó. Bom, dá pra ver ali. E esse joguinho aqui do Looney Tunes Cartoon Conductor original, tá? Bom, eu vou ligar ele aqui. Vamos colocar aqui. Deixa eu virar aqui. Ser com cuidado. Ó, tô colocando, tá? Para ligar o game, só um toquinho. Canetinha. E o jogo já tá aqui já, tá? Bateria tá de boa, tá? Dá para jogar muitas horas. Ao som, deixa eu aumentar ele aqui. Beleza, dá para ouvir o som legalzinho. E tá aqui o joguinho, tá, pessoal? Vou colocar para venda. Edição de aniversário, tá? Ah, eu quero sair do jogo. Dá um toquezinho aqui, ó, de leve. Tá? Aí sai do jogo. E para desligar, só deixar apertado e pronto. Beleza? Tá tudo funcionando ok? Câmera, som, microfone, tá tudo ok. Beleza? Só não esqueça, tá? É o Nintendo DSi XL, edição Super Mario Bros. 25 anos. De aniversário. 25 anos de aniversário. Beleza, pessoal? Obrigado, viu?